Representantes do Poder Judiciário, da Secretaria de Segurança Pública do Estado e Polícia Federal se reuniram para dar início a um programa que visa coibir adoções ilegais em Alagoas. O encontro foi coordenado pelo juiz integrante da Coordenadoria Estadual da Infância e Juventude, Carlos Cavalcante. Essas situações ocorrem desde a compra de crianças, ao monitoramento de gestantes, com o pagamento de despesas, às vezes mesadas, a adoção à brasileira. Ainda durante o encontro foi divulgado o serviço de Disque Denúncia, que deverá funcionar a partir do dia 10 e vai estar disponível de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 6 da tarde, através do número 98149-0047. Confie no trabalho tanto do Poder Judiciário como da Secretaria de Segurança Pública, porque nós estamos todos aptos numa rede e dispostos a ajudar e a atuar. O sigilo é garantido, ninguém vai ser identificado, não precisa ter medo de denunciar, porque o sigilo está garantido, porque nos interessa o fato criminoso. Lucy Mônica disse ainda como a Secretaria de Segurança Pública deverá atuar a fim de coibir essas adoções ilegais. Nós vamos atuar tanto com as delegacias especializadas de crimes contra criança e adolescente, como também conversando com os batalhões das áreas, tanto do Maceió, como os batalhões dos interiores do Estado, para que a gente faça uma rede conjunta para coibir essa prática. Ao final da reunião, ficou agendado um novo encontro para o dia 19. Essas práticas de adoção ilegal, irregular, não podem e não devem ser admitidas, porque não se pode criar uma relação familiar afetiva a partir de uma ilegalidade.